Fala turma, beleza? Tudo bem com vocês? Bom galera, hoje vamos fazer um conteúdo diferente. Isso daí, temos um Fiat aqui no lugar dos TSI. Pois é galera, é fogo, né? O cliente tem dois Fusca TSI, gosta de uma lasanha TSI, mas também tem uma Toro, né? E aí não dá pra deixar o cliente no cavalete, certo? O cliente me ligou, falou que o carro começou a fazer um barulhão. E aí ele encostou o carro, aguardou a gente conseguir casar a agenda aqui, mandou o carro pra oficina. Resumindo, turma, essa daqui, ô Jorge, sabe o ano dela? Acho que é 17. Uma Toro 2017. Olha lá. A diesel, tá? Então esses bicãos aqui, ó, isso aqui é tudo bico. Bico do diesel, o reio da flauta do diesel. Aqui a ligaçãozinha dos aquecedores, deve ser os aquecedores de partida. Enfim, tá aí. Motorzão da criança aí. O barulho foi o ventilador, que tá fazendo um barulheira, mal consegue girar aqui. Ventilador do motor, as famosas ventoinhas aqui pra gente em São Paulo. O pessoal fora de estado deve ter outro nome aí. E nós já iniciamos aqui a remoção do para-choque para chegar lá nelas, tá? Aqui já tá sem o farol. Vai remover tudo pra gente ter acesso e chegar ali na ventoinha. Porém, galera, informando pro cliente sobre isso daí, ele já me passou que já foi trocada a ventoinha, exatamente. Parado ou trocado, né? Foi trocado. Segundo a OS dele, foi trocado duas ventoinhas novas. E aí já tem o problema, isso tem coisa de 8 meses, tá? E apareceu de novo o problema. Aí o Jorge deu uma pesquisada, viu? O pessoal relatando que é bem comum um problema nesse ventilador na bucha. Os ventiladores, galera, aquilo lá tem uma buchinha de bronze, né? Provavelmente seca a graxa ali e aí ela faz um tropé danado, desgasta a bucha, come eixo, enfim. Tem gente que adapta ao rolamento. Vamos desmontar, vamos ver o que foi feito aqui, passar para ele, tá? Fora isso, tem um probleminha lá na suspensão, que ele falou que também o cara para resolver, disse que pôs uma abraçadeira. A gente olhou lá, tem umas gambiarrinhas lá e vamos também corrigir isso daí e ver se a gente acha um vazamentinho de óleo que tá vazando ali em cima do compressor do ar-condicionado. Primeira vez que estamos mexendo com esse motor. Bora lá, vamos aprender, né? Vamos lá. Não tem falha de injeção, nada, tá? Parte, o carro anda normal, tudo tranquilo. Não tem esse problema. Olha lá. Olha uma Toro de espida. Olha lá, que lindo. Olha o farolzão aqui. Tira o para-choque e acaba o carro hoje, né? Fica feio. Mas tá aí. Bora lá, galera. Vamos ver o que aconteceu aqui com esses ventiladores, já que são novos. Daqui a pouco a gente volta. Bom, galera, desmontada aqui a Toro. Vamos dar uma olhadinha aqui pra ver quem que baba óleo. Aqui. Ah, baba da turbina. Nossa, mas baba, hein? Maria. Tá babando bem, olha lá. Precisa ver só a abraçadeira tá dando um bom aperto, que às vezes é isso. Aqui é aquelas abraçadeirinhas original. Aí, ó, galera. O compressor tá daquele jeito, ela deve estar. Porque aqui, ô Jorge, acho que essa... o mangote aqui deve estar zoado. Olha um trinco nele ali, ó. Rachado, né? Bem aqui assim, ó. Aqui tem uma luva assim, né, no mangote. Ele tem uma luva, que é plástico, né? Baba óleo por causa disso. Porque daí vem o respiro do motor aqui, ó. Tá. Mais um detalhezinho aí, galera. Isso daí acontece mesmo. Ó, vamos lá, os ventiladores. É novo, tá? O Jorge achou a porquinha caída aqui, ó, na hora que tava desmontando. Essa hélice aqui estava solta. Ela é original. Mopar, olha ela.
Tá com... Ô Jorge, esfregou no radiador? Esfregou. Não, ele marcou bem pouco, não chegou a... É, não chegou a roçar, mas tem a marca. De longe dá pra ver, ó. Beleza. É, turma. Ele não estragou porque ele só esfregou, acho que na hora que já soltou, né? Então ela deve ter pulado pra fora, foi lá e deu aquela esfregadinha. E parou de girar. Uma não tava girando. Porque se ela tivesse girando, tinha estragado lá, tá? Aqui a outra. Olha a folga que tem nela aqui, ó. Essa é a barulhenta, tá? Olha lá. Ó, ambas roçaram na carcaça aqui, ó. Aqui na coifa, né? No suporte dela. Ó. Tá roçado. Aqui também tá roçado. Dá pra ver até a rebarba do plástico. É. Não deu bom, ó. Aparentemente ela é nova, assim. Até essa daqui, olhando aqui, ó, pelo vãozinho ali, a gente vê brilhar o motor. Dá pra ver que é uma peça relativamente nova, tá? Não foi trocado tudo. Foi trocado os motores. Bora ver o que a gente arruma aqui pra corrigir esse problema. Bora lá. Passar pro cliente também. Falei, meu, nesse caso a gente tem que desmontar pra ver. A gente tem empresa que recupera esses motores, tá? Mas ele também só vai me falar se vai ficar bom ou não quando eu mandar a peça pra ele. Se não recuperar, se chegar lá e falar, meu, esse motor é chinês, a gente nem continua. Nem ele recupera, tá? Só recupera em cima do original, carcaça original. E aí é a troca, e aí a gente vai cotar uma peça nova, tá? Original. É até exigência do cliente isso daí, tá bom? Onde a gente fornece um negócio que dure igual ou mais que o original, ou se não, vamos partir para o original. Bora lá. Turma, touro, bora lá. Vamos ver as pecitas novas que chegaram. Ó, ó, ó. Já tá a dica aí, né? Tá precisando, já sabe. Galera, vamos lá. Barra estabilizadora, nós íamos efetuar só a troca do mancal, tá? Aí devido à reclamação que já foi feita e o defeito voltou, barra nova, tá bom? Olha aí. Originations, ó. Também a barra, as abraçadeiras, ó. Essa abraçadeira aqui, ela é um pouco diferente do TSI. Além dela ser rebitada aqui, ó. Se é uma porca rebite, ela é ponteada, tá vendo? Então é um pouco mais difícil de conseguir fazer igual a gente faz nos TSI. Aquela mangueira que tá toda ressecada, olha só. Vem com essa borrachinha, que tem que vir, ó, porque ela é um tubo plástico, né? Então tem que ter essa borracha. Tá aí. Zero bala também, ó. Mopar e aqui também. Optou, tanto o cliente quanto a gente também já estava querendo pôr tudo novo, ele também, e aí pronto. Aquele lá tá mexido, tá cortado aqui, enfim, vai entrar uma coisa zero aí, ó, com os motores, olha lá, tudo bacana, certo? Então agora vai ter que baixar o quadro para trocar a barra, porque não é fácil, olha só. Ela não vai sair pra lá. Vai ter que baixar o quadro, mas beleza, vamos lá. Trabalha-se um pouco mais, mas dura mais o serviço, enfim. Entrega um negócio mais seguro pro cliente. Bora lá que tem trampo aqui ainda, hein? Galera, olha só. A barra já tá no lugar aqui, tá? Olha lá. Agora, sem gambiarras, como vocês viram. Cadê a barra, Jorge? Tá lá pra trás, né? Ela tá até com umas abraçadeiras lá na ponta, que era pra ela não ficar correndo pra lá e pra cá. Agora vai trocar essa coisa aqui, ó. Está rasgada. Vamos substituir. Trocar coisa sempre é um nojo. Não é um serviço legal, tá?
Mas vamos lá, né? Bom, galera, olha só. Toro já funcionando, já andou, tá? Olha lá, conjunto tudo zero aqui de ventilador montado. Agora mal dá pra ver, mas tentar mostrar aqui um pouco melhor. Ó, o plasticão aqui a zero. Ventoinha liga, desliga, bacaninha. Aquela mangueira, olha só, ela vem aqui, ó, no massa de ar, ó, certinho lá. A gente pediu para ver se consegue mandar dar uma lavada por baixo. Vamos ver se a gente consegue aqui no lavar rápido aqui, se eles conseguem fazer esse serviço. Mas tá aí, acabou os barulhos da suspensão. Funcionando bacaninha. Vamos partir para dar uma voltinha e depois a gente manda lavar tudo o carro e já era. Bora lá. Bom, turma, bora rolê de Toro Diesel. Toro Diesel. Toma, viu, Jorge? Não anda muito bem, né? Toma sim, certeza. Não, carro gostoso de andar. A proposta sim, ele dela anda bem, tudo é mais. isso daí. Galera, eu falo que toma porque teve uma vez um ocorrido que eu estava voltando, gravando com o Jairo lá na retífica, saí de lá uma meia-noite. E aí tal, encontrei uma Renegade no caminho e o cara andando junto. E eu estava com o Peugeot, né? Então, pra vocês terem ideia, o Peugeotzinho, aquela carniça. E aí o cara... Chega uma hora que a pista funila, né? Pra duas pistas. O cara parou na esquerda. Eu falei, bom, se ele quiser sair dando uma acelerada, ele vai sair com tudo aqui na minha frente e vai meter marcha, né? Aí ele parou exatamente do meu lado esquerdo aqui. A hora que abriu o farol, ele já saiu com tudo, meteu na minha frente e vrau. Aí eu falei, ah, então tá, bora, né? Vamos lá. Só que na hora que ele arrancou, eu ouvi o barulho que o carro era diesel. Resumindo, turma, aí eu fui assim, andei do lado dele assim, caí pra direita e falei, bom, agora eu vou pisar e vou embora. Eu desapareci, mas sumi assim. A impressão que eu tive é que ele puxou o freio de mão naquela hora e... Falei, meu, não é possível que esse carro é tão manco de andar assim. Porque deve ter mais torque, né? Mais torque, né? Acaba não desenvolvendo muita velocidade não. Apesar do câmbio, acho que é várias marchas, mas... mas deixou a desejar lá, fez feio. Falei, ah não, o cara deve ter tirado o pé. Eu não acreditei muito não. Mas vamos lá, o carro é gostoso. Confortável pra andar na cidade assim. Confortável, essa daqui é blindadona, tá? Eu só não gosto é do nome. Um touro, aí o cara já olha, um touro em outro touro, O câmbio dá uma amarrada nela, parece. Não é uma proposta de um carro pra acelerar, tá bom? E carro diesel, galera, ele não rende lá em cima, né? O motor dele rende potência nas baixas aqui, né? Tudo bem que o motor hoje diesel é muito diferente, gira mais, mas dos 4 pra cima ali, você só tá fazendo ele gastar tempo. O barulho da suspensão zerou, ficou bacana. Ó. Antes você passava nessas ondulações aqui, era ficava rangindo, uma rangição bem chata, que era a barra lá, tá? Até a marcha lenta do carro teve melhora, né? Aquela mangueira dava entrada de ar falso ali pro sensor. A gente tem um sensor no filtro de ar ali, de massa de ar.
o MAF ali, e você acaba não tendo uma leitura perfeita. Não sei como ele não tinha luz de injeção acesa. E eu passei o scanner pra ver se tinha algum código de falha de injeção, não tinha nada. Deveria berrar, né? Porque já tava ali faltando uns pedaços já. O carro é gostoso, viu, Tom? Mas não é um carro para rachador. Isso daí pode tirar da cabeça. Bom, galera, vamos ver se a gente consegue mandar dar um banho nesse carro aqui. Serviço finalizado, os ventiladores funcionando certinho, mangueirinha, barra, tudo bacana. Agora, uma coisa que trocou aqui também, roda dianteira esquerda aqui, acabou trocando porque acho que acabaram dando uma cortadinha nela em alguma das manutenções que foi feita. Foi bem perto ali do encaixe da abraçadeira. Bom, tá precisando daquela manuta bacana, conta com a gente aí. Descrição do vídeo, telefone para contato, tudo certinho. Só ligar e agendar o seu carro, beleza? Touro aqui ficou bacana, entregar pro cliente. Vou mandar lavar, fazer tudo que precisa. E aí a gente entrega o carro bem bacana, bonitão. E já era. Um abraço a todos, fiquem com Deus.